Hoje é terça-feira, hoje é 12 de dezembro e olha a chegada aqui ao Largo da Concórdia. Olha o mundaréu de gente. Olha aqui a nossa esquerda. Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui na frente. Tem até o corno manso ali. Olha a situação. Esse é o Largo da Concórdia. Muita gente. É por isso que o prefeito, o governador, tem que tomar providência para a cidade. Esse braço. Olha aqui o Largo da Concórdia. Muita gente comprando. E aqui é o seguinte, é um lugar que não se pode trazer criança, hein? Aqui estamos entrando, dando volta no Largo da Concórdia. Aqui à nossa direita, as calçadas do Largo da Concórdia. E aqui o Lojão do Brás, né? Super famoso. A Lojão do Brás, do Sr. Mimi. E aqui nós vamos iniciar a descida pela rua Miller. Aqui à nossa direita a rua Firmino Whittaker. E aqui nós começamos a descida da rua Miller. Realmente muita gente comprando, muita gente gastando. Esse é o Brás. Hoje é 12 de dezembro. Agora 9 horas 37 minutos. Temperatura de 22 graus. É isso aí. Bora trabalhar, bora ganhar dinheiro. É, as festas estão chegando, hoje é dia 12, então falta 23 dias, aliás, falta 13 dias pro nosso Natal. Nós temos que aproveitar agora, né? Que ano que vem, 2024, sabe-se lá que irá acontecer.